Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vou dar uma organizada aqui na cozinha, vou lavar a geladeira, vou limpar algumas coisas aqui. Espero que vocês gostem, espero que seja motivação de limpeza para vocês. Vocês que não são inscritos, convido a vocês a se inscrever aqui no canal para estar ajudando. E vamos comigo para o vídeo de hoje, pessoal. Vou dar uma organizada aqui. Ó que prato, vou dar uma lavada ali também. Ó, em cima da geladeira, vou dar uma organizada ali também. Ó, fogão.
Pronto, meninas. Já lavei ali a geladeira. Ela é bem velhinha. Essas manchinhas aí que tem, eu não consigo tirar ela. Nem com que boa, porque ela já tá bem velha, ó. Pode ver pelas portas ali, ó. Bem acabadinha. Mas como ela, né, supre minha necessidade ainda, então não tem precisão de jogar ela fora agora. E também não tenho condições de ir pra outra agora. E é isso. Ó, ficou tudo organizadinho aqui. Lavei todinha, como vocês viram. Foi isso.
Pronto, meninas, já organizei aqui. Ó, como vocês viram. Ó o tanto de prato para ali. Limpei a geladeira toda. Ó, tudo limpinho por aqui. Ó, o chão também todo limpinho. Ó, tudo organizadinho por aqui também. Ó, ó a mesa agora como está, pessoal. O antes e o depois da mesa. E é isso. Pronto, meninas, como vocês podem ver, eu já organizei tudo. Ó, ó o tanto de prato. Mas ó, tudo limpinho, tudo organizadinho por aqui, pessoal, ó. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês gostem. Quem gostar, deixa o like lá para ajudar o canal. E até a próxima, se Deus quiser.